Ana Maria trabalhava como vendedora numa loja de joias com carteira assinada. Depois que perdeu o emprego há alguns meses, abriu o próprio negócio e passou a vender brincos, colares e pulseiras de prata em feiras de Goiânia e também pela internet. Do limão fez uma limonada, mudança que transformou a vida dela para melhor. Hoje eu estou mais feliz com o meu próprio negócio, eu faço meus próprios horários, né? Então eu estou mais satisfeita. E o que eu estou ganhando hoje está mais ou menos como eu estou só há 4 meses, está mais ou menos já do mesmo nível do que eu ganhava na loja. Agora faz um ano que a Lorena mudou totalmente o cenário profissional dela. Ela deixou de ser proprietária de uma escola de dança, né? Foi dona dessa escola de dança por 10 anos, tinha 12 funcionários e agora microempreendedora, mudou de área, trabalha com óleos essenciais. Como é que foi essa guinada, essa transformação? Comecei a dançar, eu tinha 3 anos de idade. E na pandemia eu tive um choque de realidade, né? Porque dança era um luxo para as crianças. E acabou que os pais foram retirando essas crianças, né? Através de tudo que estava acontecendo. Então eu resolvi que não dava mais, a minha empresa estava realmente assim sangrando e a gente não queria entrar em mais dívidas e eu acabei me engravidando e tive que fechar. E aí eu pensei, eu e meu marido ficamos desempregados, tivemos que começar do zero mesmo, né? E eu grávida, onde eu ia achar lugar para trabalhar? Ninguém ia me contratar. Então eu decidi, através de uma amiga, trabalhar numa empresa onde eu tinha condições de trabalhar onde eu quisesse, no horário que eu pudesse, né? E tivesse ganhos assim significativos ao longo prazo. Em Goiás, o número de mulheres que trabalham com carteira assinada caiu 3,6%. Já entre os homens, a queda foi de 2%, segundo dados do IBGE. Pela primeira vez desde 2009, a participação feminina caiu entre os assalariados das empresas formais no país. Dos 825 mil postos de trabalho perdidos no Brasil, mais de 70% eram mulheres. A consultora de RH acredita que uma das explicações para isso foi a migração das mulheres para atividades autônomas e a aposta no empreendedorismo. Uma herança positiva da pandemia. A pandemia, seja para o homem ou para a mulher, ela trouxe uma flexibilidade muito grande das opções de ter renda. Então, hoje, quando você pega uma pessoa, por exemplo, que não é funcionária, com carteira assinada, né, o CLT tradicional, das 8 às 18 presencial, antigamente, quando você perguntava para a pessoa que não tinha esse regime de trabalho, ela falava, ah, o que você está fazendo? Ah, estou fazendo um bico. Não, hoje ela fala, não, eu estou prestando serviço nessa empresa, ou eu estou fazendo um trabalho informal, até a própria percepção do que é trabalho e do que não é mudou. Segundo o chefe do IBGE em Goiás, o setor da administração pública foi o que mais perdeu postos de trabalho feminino. As desigualdades entre homens e mulheres se intensificam durante os momentos de crise. Então, tivemos crises fortes no mercado de trabalho nesse período recente, por exemplo, em 2016, 2017, por conta das quedas significativas que tivemos no PIB durante aquele período. Tivemos alguma recuperação em 2017, 18 e 19, mas em 2020, como se sabe, em razão da pandemia da Covid-19, o mercado de trabalho voltou a ficar muito complicado, né? Muito competitivo, e nesses momentos as desigualdades se intensificam, e nesse caso específico de gênero, a taxa de desemprego das mulheres acabou aumentando muito mais do que a dos homens.